Minuto de Misericórdia, terça-feira. Ó Senhor, que permeais todo o meu ser e os mais profundos recônditos da minha alma, vós vedes que desejo apenas a vós e unicamente o cumprimento da vossa santa vontade, não levando em conta qualquer dificuldade ou sofrimento ou humilhação e respeito humano. Diário de Santa Faustina, 1360. Declare comigo: Jesus, eu confio em vós, e do coração misericordioso ao seu coração desça a bênção do Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.